E aí, você vai lutar com o José Aldo? Caramba, surgiu assim... Surgiu nada, tu que desafiou. Porra. Não, só, só, só explicar. <laughs> surgiu ali porque estavam tava, é, é, vários lutadores do UFC, vários ex-campeões mundiais do UFC. Vários campeões, ex não. Ex... Campeão é campeões sempre campeão. UFC, sempre campeão. E um deles ali era Vanderlei Silva. E o Wanderlei Silva é quase o meu tamanho, Ele deve ter assim uns 5 ou 6 centímetros maior que eu. Ele, apesar que é, gr que é grande e tudo, mas... E aí, eu... o cara falou, pô, velho, poderia ir, viu? E aí eu pensei em fazer um desafio pra ele, porque esse entretenimento é bom, velho. Gera, gera uma grana boa, gera também uma divulgação boa no meu esporte. Sim. E aí, na hora, no vestiário, a gente aquecendo pra lutar. Tá, assim... Aí meu filho falou, meu pai, desafio geral, pô, do seu, do seu peso. Cara? O cara tá aí, nativo aí, trocando um soco aí, com 36 anos. Vamos nessa? Eu disse, Beleza. Aí, quando chega na hora de entrevista tá tendo muita luta assim nos Estados Unidos, o UFC lutando com o YouTube, aquela coisa com o de boxe, Só queria fazer um desafio para José Aldo. José Aldo, se prepara aí que o campeão chegou, o campeão tá bom. <laughs> é. Eu vi lá, meu nome é pronto, tava meu lá no Instagram. Tá Pode vir com o meu nome. É aí ele me chamou pro pro Ele chegou em kickbox. Com... É. Ah, ele, só ele que chamou? Eu, só que eu chamei primeiro. <laughs> Pro box. Sabe, ele ia aceitar ou não? Sim. Entendeu? Aí, no, aí a, o, o, o Instagram do Premier Combate botou que o José só aceitaria se fosse no no kickbox. No kickbox. Entendi. Aí eu fiz lá meu comentário. Quem chamou primeiro foi eu. Tá certo? Se sério? ele quiser vir para mim, para minha convite foi feito. A fila tá grande. É verdade. É, ele quer ir pro. Então quer dizer que ele tá um com tempo, um pouco de medo, então né? o primeiro tá chute, o primeiro chute não, que eu tomar garante, na perna acabou é. é minha vida. Pois é. É, não, Entendeu? eu não ele sei tá... chutar. Não, é, você eu, nunca eu chutou. E, né? ele... Sim. Pronto, e ele sabe bater. Porque não, demais. Se ele não soubesse bater. É. Se ele não soubesse... Eu nunca ia desafiar um cara que não sabe bater pra claro. treinar. Mas ele sabe bater, ele sabe boxe. Quantas lutas já ganhou na mão? Um sim, cara. Nossa, é? que é ele tá com medo de você, hein? A baluta, vocês dois, ia ser sinistro, hein? Quantas lutas eu já chutei? Quantas vezes nunca né? chutei? Sim, sim. Nunca dei cotovelada em ninguém. Nunca dei soco rodado em ninguém. Sim. E o esporte dele vale, tudo isso. É, é outro tipo de jogo, né? Não, se vir para mim, eu tenho certeza que eu vou arrebentar. Treinar pra caramba. Entendeu? Eu, tive... <laughs> ah, eu não duvido não, viu? Não, eu treino, <laughs> quando, quando tem foco, meu, sai da frente. Essa luta vai vou... ser mais equilibrada, essa aí. Essa aí ia ser sinistra. Né? Mas a mão faz o efeito. Uhum. A mão... O que, ó, o que faz uma luta desequilibrar, mesmo assim não equilibrada, é o peso que você tem na mão. A luta pode ser assim... Assim, a nível, nível a nível técnico, técnico é. aquela coisa toda. Mas se o cara tiver uma mão diferenciada, faz toda a diferença em qualquer luta. Qualquer luta. Qual que é o segredo? É, que mão. É, por que, que tu tem uma mão genética É, é. é genética. Não, você não, eu já vi várias pessoas fazerem musculação, apoio, barra, treinar, aquela coisa. Não, é genética pura. Genética pura e. Punheta. <laughs> Genética mais empurrões, seu público que é jovem para vai querer bater todo dia. Vai, acha vai ficar igual popó? O público de vocês. Eu contei para vocês, cara, que com o um ano passado quando eu tive aqui e eu não não sabia o que era podcast, eu não entendi ainda o que era isso. A galera de Popózinho tio, o seu vai lá no Flow, os caras são foda. Manda um abraço e quantas quanta pessoas aqui vocês mandaram? Ei, não sei quem, um abraço para não sei quem, um abraço vocês mandar aqui um bocado, cara a galera que a galera não sabia quem era, a galera toda conhece vocês, esse público de 3 a 17 anos, vocês arrebentam.